ora que o presupuesto de país Aruba está claro, se afeta de um consejo a Ribadjet, de uma sua opinião, então, depois o governo de Aruba está dando sua contesta, a Ribadjet preocupação em Cubim, desde 24 de maio último, então, já o Renan, se se afeta ainda não está satisfeito, ele manda a trove uma correspondência, de qual ele tem uma correspondência de ayer, não se recebeu ayer, per sacchi di biata vira pubblico, pues ave ma internet arriva e website di CFT, tu rene poi e Parlamento tambe a ricibie. Den e carta a chi non CFT abbia arriva 4 di preoccupazione con a 13 di lanti, promen di a con a 13 non consejo, e a chi den non abbia già acquerdo, dos in 4 punti di qual non si nota, ma non bisa concordare con altro, 2 di non. Não está bem de acordo, mas não está dando a país Aruba, de caso a que minha pessoa razão. Está tratando aqui não de parte de Ásia, não indica que não está tendo um double telling, isso significa que o déficit é mais grande, mais alto. Não se explica não, não a queda convencer de parte que não. Tem um outro mais também que não se convencer, não, dessa sete parte de EDB, não indica que maneira que não se não calculou. EDB está correndo em 92%, se não 93%, sendo que não se avisa que está bem 90%. Ora non si spiega non, desde il punto di vista che non sale fuori di un pensamento erroneo, non accetta questa chitambe, desde che sei verdad, sta corretto, il pensamento è non. Desde ora queda due punti. Un di appunto non sta, e tenta relatare il deficit, che a me ha visto che non nota che Ereco Aruba lo haia e placa in maniera di RDA, in maniera da premierà. De nos parte de nos carta de 24 de maio que nos explica não que nos não tem dúvida de ou nos não tem nenhuma indicação que nos nota by raia e placa es mais nos acumula raia torta em cava de e suma e não pero não no aqueda convenci pois a hora que não de lo qual que tabira e carta como tem comanda aqui 7 dia claramente ele não está bem amplo um pouco mais e ora não para convencer não que não tem dúvida para que co nota by raia e placa e se acaso mesmo nos nota aí nos tem backfall position para motivo tá que depois que o presupuesto vai nos a informação que o banco central tem suma não disponível para dividend e também utilities tem suma disponível para dividend.